A linha de crédito emergencial é para amenizar os efeitos da pandemia do novo coronavírus. Por isso, agricultores familiares do Paraná fazem campanha pela aprovação do crédito emergencial para a continuidade da produção de alimentos. Nós estamos discutindo, mesmo nesse momento de pandemia, algumas ações que venham da Amparo aos agricultores familiares, algumas ações emergenciais, e uma delas é a questão do crédito. A agricultura final é responsável por produzir alimento, então já temos dados que comprovam isso, né? 70% do alimento que está no prato hoje do brasileiro é proveniente de quem é agricultor familiar. Então nós precisamos de políticas que dêem amparo a essa produção. O crédito é especificamente para a produção de alimentos, nem outro tipo de investimento. A votação está prevista para terça-feira, 16 de junho. A última terça-feira, dia 9, foi então aprovado um requerimento de urgência desse projeto de lei. Então a tendência é que na terça-feira Possa ir para a votação, SPL 2853, que trata de um crédito emergencial de amparo. De acordo com o Censo Agropecuário do IBGE, mais de 80% das propriedades do Paraná são da agricultura familiar. O setor tem uma produção extremamente diversificada. Panificação, hortaliças, legumes, grãos. Para que os produtores possam continuar produzindo, é fundamental a aprovação do crédito emergencial essa lei ser aprovada vai beneficiar em muitos agricultores porque a gente passa por tantas interpéries e como foi um ciclo que onde todos os, tão só os agricultores saíram perdendo o comércio em geral então isso vem ajudar a alavancar e motivar o agricultor a produzir mais e melhor a pandemia prejudicou a geração de renda de milhares de produtores e agricultores familiares entregava para as merendas escolar para desde o comércio os restaurantes tudo diminuiu as faculdades então foi um Ciclo que, que acabou onde o agricultor vai mal, todo mundo assim saiu perdendo. Então, isso é uma das formas de poder beneficiar o pequeno agricultor e isso dá um apoio alavancar a produção. O valor do crédito é 10 mil reais por beneficiário. Se aprovado, os contratos poderão ser firmados com as instituições financeiras até 31 de dezembro de 2020. O limite seria o valor de 10 mil reais até 10 mil para quem for Pronafiano acessar o Pronaf. O juro que está sendo proposto de 0,5% ao ano e um bônus da de deprensa de 50%. Ou seja, quem pagar a parcela em dia estaria tendo um desconto de 50% e um prazo de pagamento de até 4 anos.